se esgota nas nomeações. A questão que o jornalista da Rádio Despertar colocou é profunda. Nós vivemos num partido, num Estado, que é um partido do Estado. Nós temos uma confusão no nosso país em que um partido se confunde com o Estado. A bandeira do MPLA e a bandeira da Angola são semelhantes, é como se fosse a mesma. Portanto, nós temos que mudar isso. Nós tínhamos até há pouco tempo, antes das eleições, que o presidente do MPLA estava no dinheiro da Angola. Só o presidente do MPLA que concorria às eleições. Isto tem que mudar. Houve um acordo entre partidários em que se convencionou fazer-se uma bandeira alternativa e foi aprovado pela Assembleia Nacional. Portanto, já havia um consenso que foi colocado na gaveta. Voltamos para trás. A coisa estagnou. Portanto, há um dado adquirido que nós temos um Estado partidarizado. Eu não estou contra o presidente João Lourenço com a faculdade, tu disseste bem. Ele tem o direito de escolher quem ele quer, baseado na confiança política. Isso é um elemento fundamental. Agora, ele tem que reconhecer que se a confiança política é o elemento principal, não pode falar em mérito, nem em competência. Porque se o competente for de outro partido, se o competente for da sociedade civil... Não, o ideal é conjugar os dois. Não, mas se ele diz publicamente que o homem da oposição política só pode chegar até diretor, está a colocar um travão na meritocracia e na competência. Não ouvi o presidente mas eu vou lhe dizer uma coisa. O presidente João Lourenço esteve mal. Deixa-me só terminar. O homem da oposição só pode... Claro, disse. Nós estamos a falar do que o presidente disse. Não ouvi. Mas disse. Você ouviu isto? O presidente a dizer que o homem da oposição, o cidadão da oposição só pode chegar a diretor. A diretor? Sim. Portanto, pode ser mais. Estamos necessidade de mentir em público. Mas disse. Mas vou dizer, esteve mal o presidente. Esteve mal porquê? Não só esteve mal neste aspecto, como esteve mal quando se colocou uma questão que ele tem feito bandeira dele, cavalo de batalha. Colocou-se a questão pelo David Felipe do jornal Novo Jornal. Presidente, já entregou a sua declaração de rendimentos? Presidente, devia ter respondido. Já. Eu fui o primeiro a fazê-lo, dei o exemplo. Presidente, não respondeu. Isso é muito grave. O presidente está a fazer uma campanha de que é preciso moralizar o Estado. Eu aí ouvi mal, João Paulo. Eu ouvi diferente, eu ouvi que ele disse. Todos já terão entregues, envelope lacrado. E aí devemos discutir, podemos vir discutir um dia desses, se entregar envelope lacrado realmente público ou não. Isso é outro debate. Presidente, respondeu à pergunta, respondeu em relação. Quando ele disse todos entregaram, assume efetivamente que ele entregou. A pessoa tem que ser clara. Gostava só de fazer algumas considerações em relação à despartidarização. Vou pedir. Eu acho que a despartidarização, enquanto tópico de discussão pública, social e política, deveria merecer alguma atenção. O que é, afinal, despartidarização do Estado? A despartidarização, enquanto reivindicação cívica, é uma reivindicação que data do final dos anos 80. E a influência era tentar minimizar ou diminuir a penetração ou o raio de incidência dos partidos na vida pública. Não é verdade. Essa é uma definição que não corresponde à verdade. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que uma sociedade deve encontrar, além do princípio que é exclusivo aos partidos políticos de representar os nossos interesses enquanto cidadãos, instituições que de forma independente possam representar os objetivos e o interesse nacional. É claro que esta pretensão de diminuir a influência dos partidos tem, evidentemente, repercussões na maneira como um determinado governo escolhe as pessoas para servir o Estado. Agora, há uma coisa que nós não podemos negar, é que aquele partido que concorre às eleições e ganha as eleições tem a legitimidade para o fazer, mas isto não significa dizer que nós, enquanto cidadãos, não possamos ter uma opinião formada sobre as escolhas que o partido faz. Agora, eu acho que é pouco sensato e é pouco honesto, do ponto de vista político, pensar que só há despartidarização quando há membros no governo da oposição. Eu acho isto uma visão reducionista. Ninguém está a dizer isso. Não, Paulo, eu nem disse que você está a dizer isto. Oh, meu caro, tem que ter alguma atenção e esperar que eu termine. Agora, é claro que a reivindicação de uma maior participação da sociedade civil, porque no fundo é disto, faz sentido. Mas não é essa. Faz mas sentido. Isso não é agora, estar aqui... Isso não é despartidarização. O que estás a dizer não é despartidarização. Está errado. Claro, a tua é que está certa. E vou-te explicar porque é que está. A ideia da despartidarização começa com a independência nacional. Não, isto é um debate que está fora da Angola, meu claro. Meu caro. Vamos ouvir o João Paulo, depois temos a pergunta também ao Adriano Sapião. O país, em 75, quando começa, quando ganha a independência, há um partido que é o MPLA.
que se torna Estado. Quando o MPLA toma o poder no país em 75, o partido MPLA torna-se Estado. E esta é a razão que dá a guerra civil no nosso país. Porque quando há as negociações futuras entre o MPLA e a UNITA, qual é uma das reivindicações da oposição? Nós não reconhecemos esse Estado. Porque esse Estado só representa os interesses de um partido. É por isso que se dá, em 91, com os acordos de Bicesse, a chamada abertura multipartidária. Porque quando Angola nasce como um partido-Estado. O MPLA, entre 75 e 91, é um partido-Estado. O que é que a oposição... sistema de partido único. Único, monolítico. O que é que a oposição vem reclamando desde 75? É que o partido-Estado apenas formalizou-se, ganhou capa com o multipartidarismo, mas conservou a sua essência. Essa é a reivindicação da sociedade civil, dos partidos da oposição, de que a cultura monolítica que nasceu com a independência deve dar vazão à cultura plural. Essa é a dificuldade que nós temos. É por isso que o presidente João Lourenço é presidente de todos os angolanos, não é presidente do MPLA. E é por isso que muita gente vê com bons olhos a situação que nós estamos a viver agora. Ou seja, temos um presidente da República, que é de todos, e temos presidente dos vários partidos. Isso é que é o ideal. O ideal era isso. Nós sabemos que na nossa realidade, para haver mudanças, é importante que o presidente João Lourenço seja presidente do MPLA. Mas do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista acadêmico, do pensamento, de estudo, nós estamos a falar de uma realidade que interessa. Temos um presidente de todos. E o presidente que é de todos não pode fazer discriminação. Não pode. E vou-lhe dar outro exemplo do que o presidente esteve mal. Porque eu penso, e eu não partilho da visão de que os jornalistas estiveram mal. Em primeiro lugar, não partilho dessa visão. Essa visão foi empolada nas redes sociais e ganhou foros de verdade. Os jornalistas não tiveram mal. Mesmo o João de Almeida, que faz aquela pergunta se o presidente está gostado de ser presidente. É uma pergunta legítima. Quando ele fala, ele diz, vou usar um fé de vera. Porque criou-se ali um clima, como nós estamos aqui, de amigos que estão a conversar. Não é preciso haver conflito. As pessoas pensam que aquela coletiva tinha que ser para extorquir ideias do presidente. Não é nada disso. Aquilo é uma conferência de imprensa, que vão acontecer outras. O presidente é um cidadão angolano, que nós gostamos, os jornalistas nós gostamos. Não é preciso criar o clima de que aquilo é o dia de vida e morte, tens que usar a tua... E o João de Almeida até esteve bem, porque criou, fez o presidente rir, divertiu. Portanto, eu penso que o desempenho dos jornalistas não deve ser avaliado deste modo. O Gildo já falou e muito bem que o formato, e o Tito também, o formato de uma conferência de imprensa não ajuda. É por isso que nós estamos a defender, o Tito já disse bem, que o presidente venha dar entrevistas para ver a réplica e a tréplica e os jornalistas poderem falar. Mas não é assim, aconteceu aquilo, foi um passo importante. Agora, parece-me, e eu vejo isso com preocupação, que o presidente da República esteja preocupado, e o Tito tocou num assunto para mim foi o pior da conferência de imprensa, a maneira como o presidente reagiu ao jornalista da Willa. O jornalista da Willa veio, quer dizer, imbuído do espírito patriótico, veio falar com o pai da nação, dizer ao presidente, olha, nós estamos a viver dificuldades, nós estamos a passar mal, o país ali na Willa, a situação está muito difícil, eu ganho 25 mil kwanzas. E, portanto, foi, quer dizer, a abrir-se. E o presidente comportou-se como se fosse presidente do público. Os funcionários públicos. Mas o privado merece tanto a consideração, o respeito, a preocupação do presidente da República. E há fórmulas, e há formas do presidente intervir. E a própria lei de imprensa. A própria lei de imprensa fala nos subsídios que o Estado deve dar aos órgãos privados. Portanto, vi que não, o presidente... Só, a questão não é só, não é só na comunicação social, e qualquer angolano, exatamente, quer no público ou no privado, exatamente, deve beneficiar. E eu vi que o presidente, quer dizer, ficou presidente do público. Disse, sim, mas, não, o Paulo, epá, você... tem acionistas e... Mas não podemos intervir. Mas pronto, esse foi, de facto, um momento portanto, menos feliz. Eu penso que aquele foi o pior momento. Porque aquele cidadão que veio com os seus meios, que ganha 25 mil kwanzas, que tem dificuldades, que veio partilhar com o seu presidente, e aquilo dá um indício de que o presidente João Lourenço criou uma expectativa grande. Quer dizer, ele saiu da Willa
para vir, para poder partilhar com o nosso presidente. E o presidente coloca-lhe a margem. E repara que o presidente João Lourenço está preocupado com o engenheiro Manuel Vicente. Eu também estou, porque é angolano. Mas é estranho que a preocupação do país com o engenheiro Manuel Vicente seja uma. E com o homem da Huila. Portanto, vamos começar a ver que parece que o presidente está preocupado com aqueles que são mais fortes. Paulo,